Fala galera, beleza? Meu nome é Felipe e eu já tô aqui para começar mais um vídeo. E no vídeo de hoje nós estamos dando continuidade aí ao nosso modo campanha, tá? Do Injustice 2. Eu já peço que você se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe com seus amigos para vocês não perderem mais nenhum conteúdo que eu trouxe aqui no canal, ok? Mas antes de eu mostrar para vocês o modo campanha e continuar com vocês, eu vou mostrar algumas coisas que aconteceram na minha conta desde o último vídeo. Então, vem comigo, partiu! Estão vendo aí que eu tô com 191 gemas. Eu abri dois ou três pacotes, se não me engano, da Batwoman. Ela ainda tá na loja. E aí, o que que aconteceu aqui? Vou mostrar para vocês. A gente conseguiu aí adquirir o Flash Reverso. Ganhamos 160 fragmentos dele. E aí liberamos ele e já ficamos com mais 80 pro próximo nível de estrelas dele aí, tá? A gente já tinha o equipamento dele level 50, que a gente tinha ganhado na liga. Então já tá aí equipado. Mais um personagem aí pra gente começar a upar. Ok? Ganhamos também 160 fragmentos da Batwoman. própria Batwoman. Então ela já tá pertinho aí de já ir pra 4 estrelas, tá? Então mais 40 fragmentos aí a gente consegue deixar ela 4 estrelas. E se não me engano eu, deixa eu ver aqui. O que mais que a gente ganhou de interessante? Acho que foi só isso. Deve ter ganhado alguns fragmentos de alguns outros personagens, mas que a gente ainda não deve ter Atrocidades. disponível. É, ganhei do Atrocitus. Beleza, é isso mesmo. Então, esses três pacotes aí, eu ganhei esses três personagens, né? Desbloqueamos mais um e os outros dois deu uma evoluída ali para poder estar tá indo pro próximo nível, ok? A nossa liga ainda não tá rolando. Aqui no nosso evento de Raid Solo, estamos evoluindo muito bem aqui. Já estamos aí no chefe Arlequina, só falta ela. Tô esperando aí resetar, faltam 3 horas pra gente poder voltar a jogar. Já demos aí um dano dela de quase 400 mil. Tô jogando com o time lendário, porque eles jogam em cima de porcentagens. Então eles dão porcentagens de dano, mais 30%, mais 40%, e não só o dano que ele tem. Então eu consigo passar pelos chefes aí de uma maneira mais tranquila. A conta que tem um pouco mais de um mês. Fez o mês, hoje para ser exato, dia 4 de agosto, é o dia que eu tô gravando esse vídeo. Então, me conta aí com um mês exato, a gente tá conseguindo já fechar o raid solo, ok? Então vamos lá. O nosso Aquaman, ele faltam só 10 fragmentos pra gente liberar. Assim que a liga terminar, a gente vai com certeza liberar ele aí, que a gente vai ganhar 4.500 fragmentos da loja da liga, tá? O modo história ainda tá aqui parado, a gente vai continuar o capítulo 4, o 5 e o 6 já estão liberados aí pra gente por conta do nosso nível de perfil, ok? A gente vai voltar para ele, pode ficar tranquilo. E hoje a gente vai continuar aqui o modo campanha, estamos aí no capítulo 4, no terceiro episódio, ok? Que é o nosso foco de hoje. Então, vamos lá. A Batwoman da Terra 1206 concorda com Ra's al Ghul. Neste universo, Gotham não tem salvação. Impeça que ela destrua a cidade. Aí tem ali os equipamentos que a gente pode ganhar, fragmentos, XP e tudo mais, ok? Acredito que vai ser bem tranquilo, a gente tem personagens aqui dando 101 mil já de dano. Eu vou manter eles assim, que eu tô querendo deixar eles o mais upado possível. Eu poderia até colocar aqui, talvez, a Batwoman, por exemplo, e o Flash Reverso. Eu vou até fazer isso com vocês. Eu vou botar ele, e vou botar ela, e vou deixar só a Ravena aqui. Já é suficiente pra gente poder estar tá passando. Então, deixa eles ganharem um XPzinho ali para poder levantar um pouco o nível deles, ok? Então vamos lá. Muito obrigado a todos que estão se inscrevendo aí no canal. A gente já chegou aí na meta dos 108 inscritos. Então, muito obrigado pela ajuda, continue ajudando a gente para poder ganhar os XP o mais rápido possível, ok? E assim a gente conseguir evoluir ainda mais aqui dentro do canal, ok? You'll never catch me. Batwoman. You're not Beleza.
bem tranquilo, sem dificuldades. Eles devem ter subido algum nível ali, a gente nem viu. Opa, heróico ainda não. Cliquei no heróico ali, mas estava bloqueado mesmo, então sem problema. É, subiram pro nível 3 aí já. Bom. Mas a gente vai levantando o nível deles aí um pouquinho. Mais que seja pouco, né? Mas pelo menos ter eles ruim. Aí quando a gente coloca a arena, a gente consegue jogar com os personagens um pouco mais evoluídos. Porque até que eu coloco na loja da arena, porque a gente tá com uns fragmentos lá da loja. Se não me engano, tem 200 fragmentos lá. Tem que lá dar uma olhada na arena. A gente pode adquirir algumas coisas bem interessantes pra gente. Depois, a gente dá uma passadinha lá pra dar uma olhada. You'll never catch me. Próximo 30 mil de ameaça, pistoleiro, lanterna verde ali, o e a Mulher Maravilha. Bequina, flash com a main ali, né? Begin. Bequina é mesmo que tá lá, né? Bequina é mesmo que tá lá no solo pra mim. Pulou o Bequina. 155% de dano. Nossa. Cuidado, hein? Flash. Begin. Chegaram no nível 9. Boa. Ataques críticos. Deixa eu só voltar aqui que eu não li ali. Ataques críticos dos inimigos causam dano contínuo. Ok, desculpa. Tenho que jogar só com a Ravena, porque se eu perder ali um deles, eu vou perder estrela, né? E a nossa ideia aqui é passar por 3 estrelas. Isso aconteceu aí na... no vídeo anterior, do personagem anterior. Você tentou aí, você tava com um baixo aqui, ele tava com um nível mais baixo e acabou morrendo, e a gente fez só 2 estrelas, tinha que fazer a luta de novo. Opa.
feels good to be green. Tivesse Pati Roma. Bem tranquilo também. Virei pro nível 10. Boa. E ganhamos equipamento de flash. Equipamento que depois vai ser vendido, né? Porque os equipamentos mais baixos a gente vai vendendo eles, né? Porque tá pegando equipamentos com níveis mais altos. Então, nem compensa ficar gastando fragmento ali pra poder upar eles. É melhor estilhaçar eles e esperar vir, né? Os níveis mais altos, 50, 60, 70. Vamos ver aqui. Opa! Já começaram a fazer a liga. Boa. Daqui a pouco a gente ganha aí os fragmentos e ganha também os equipamentos de nível 50. Beleza. Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Compartilhe com seus amigos. Ajuda a gente aí a bater essa meta dos 1000 inscritos. Pra gente estar conseguindo evoluir ainda mais aqui dentro do YouTube, ok? Muito obrigado a todos. Fiquem com Deus. E abraço, galera. Até qualquer hora. Fui.